Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo.
Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata.
Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te
Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa.
mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo.
Sou grata. A abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. A abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. A abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. A abundância flui para mim. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata.
Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te
Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa.
Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo.
Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata.
Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa.
Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata. Eu mereço dinheiro agora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Abundância flui para mim. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grata. Caminhos abertos em 24 horas. Eu sinto muito, por favor me perdoa.
Sou grata.